Poção, Brotas, São Paulo, Brasil. R$ 40 a entrada do adulto. Crianças até 5 anos não pagam. Uma série de esportes de aventura para você fazer. Cada esporte você vai pagar ali um valorzinho extra. Depois a gente vai decidir se a gente vai fazer tirolesa ou não. Precisa colocar isso. Precisa pôr a pulseirinha, né, Bê? De identificação. Para poder usufruir o parque, ó. Tem aí no mapa, depois você mostra pra galera, tá bom? Tá. O que que tem? Fala pra mim. Tirolesa, né? Olha, rafting. Uma série de atividades, bem legal, né? Restaurante logo ali. Essas são as nossas primeiras impressões aqui do Poção em Brotas. Como que tá aí a direção, amor? Fala pra gente. Trilha, Praia do Poção, descendo aqui, né? Vem, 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 pra cá, filho, quer descer. Então vamos nessa direção, bora ver essa Praia do Poção. E aqui entramos na trilha, pra Praia do Poção, tudo bem sinalizadinho, né? Será que é bonita essa Praia do Poção? Vamos descobrir juntos, hein? Escuta aí, curte aí o canto dos pássaros. Tipo uma praia, né? Uma praia de verdade. O som parece de praia. Parece, né? O som das ondas do mar praia, porque ó, tem toda uma parte de areia aqui. Você pode curtir com a família. E aí, claro, não vai ter o mar, né? Vai ter o quê? A cachoeira. Praia do Poção. É legal. Evitar nadar, né? Perigo com a correnteza, consumir. Pode nadar? Bebida alcoólica. Eles falam pra evitar, né? Se você quiser, você pode, mas. Tem que saber nadar. Evitar, tem que saber nadar. Muito bem, né? Tem até um dog. O local é pet friendly. Que lindo, pessoal, só estou eu aqui, vou tirar a máscara para vocês me ouvirem melhor. Praia do Poção, Brotas, demais, né? Espaço ideal para o lazer com a família, que é o Poção aqui em Brotas. Se esse conteúdo faz sentido para você, deixa um like, se inscreva no canal e vem comigo nesse incrível passeio em família aqui no interior de SP. Coisa que eu achei muito legal aqui de Brotas, pessoal, é a infraestrutura para o turismo, né? Tem muita coisa legal para fazer, para todos os gostos, para todos os bolsos também. Nem tudo é barato, né? Mas tem muita coisa legal. Aqui o Poção, o day use mais em conta que a gente encontrou. E assim, é muito bacana, um ambiente super natural, natureza total, assim, trilha, a queda d'água, a cachoeira, a prainha. Então fica a dica aí, é um lugar turístico mesmo, Brotas, para passar 2, 3, 4, 5 dias, você vai curtir muito com a família.
Spider-Man, Spider-Man. Spider-Woman. Mulher-Aranha, Mulher-Aranha. Será que a galera conseguiu fazer o percurso? Ah! Desistiu. Vai de novo? Sky Rider é tipo uma montanha russa tirolesa, deve ser bem divertido. Olha lá, uhul, tá vendo? Legal, gostei. Nosso mix caipira. Então aqui você paga quanto que é o buffet, amor? 28 no buffet. Você pega o básico, arroz, feijão, farofa. E aí você pede um acompanhamento. Bem gostoso, preço justo. Achamos bem legal. Pessoal, com esse passeio no Poção, a gente finaliza os nossos 2 dias de aventuras aqui em Brotas. Esposa ali só de Boreste na rede. As atrações, pessoal, para quem curte essa questão de adrenalina, essa coisa radical, a tirolesa é R$100, R$99. Aí se você for nas duas, que é o voo sobre o Poção e aquela outra que parece uma montanha russa que eu filmei, aí você paga R$140 nas duas. A parte do day use do local. Mas assim, para você ir lá passar o dia com a família já vale super a pena. Correu naquela grama, foi muito legal, um passeio que a gente realmente recomenda. Viemos parar em Brotas por conta do Morro do Fogão, que era um passeio que a gente queria fazer, uma vista que a gente queria muito contemplar. A gente já tinha visto algumas coisas no YouTube daquele local. E o vídeo eu vou deixar na descrição do Morro do Fogão, que eu já publiquei aqui pra vocês. Então é um lugar incrível, pessoal. Realmente tem cachoeira pra tudo que é lado, realmente tem muita opção radical. Embora a gente fez um passeio mais família dessa vez, então é um destino que vale a pena. Pode colocar aí na sua lista de lugares para conhecer Brotas São Paulo, tá bom? Esse conteúdo foi útil para você, não deixe de se inscrever no canal, ativar as notificações e nos vemos no próximo vídeo. Lembre-se, nem só de trabalho vive o homem. Fui!